A terceira sessão do Superior Tribunal de Justiça decide que juízo do local de destino da droga é competente para julgar remessa do exterior para o Brasil por via postal. Os ministros da terceira sessão do STJ estabeleceram que, no caso de remessa de drogas ao Brasil por via postal, com conhecimento do endereço designado para entrega, a competência para processamento e julgamento deve ser fixada no juízo do local de destino. Com essa decisão, os ministros flexibilizaram o entendimento da súmula 528 do STJ, segundo a qual, havendo remessa de drogas por via postal, o processo por crime de tráfico internacional cabe ao juiz federal do local onde ocorre a apreensão. No caso analisado, a apreensão de êxtase foi no Centro Internacional dos Correios, em Pinhais, no Paraná. Mas a droga remetida da Holanda tinha como destinatários residentes na cidade de Sinop, no Mato Grosso. O juízo federal de Sinop declinou da competência em função da súmula 528. Já o juízo de Pinhais, por sua vez, suscitou conflito no STJ em razão de recente julgamento que flexibilizou a aplicação de outra súmula, a 151. O relator ministro Joel Ilan Paciornik explicou que a flexibilização da súmula 151 estabeleceu a competência do juízo de destino da mercadoria, ou seja, do local em que a empresa está situada, em razão da facilidade de colheita de provas e da consequente otimização da duração do processo. Já sobre a flexibilização da súmula 528, o ministro do STJ ressaltou que a fixação da competência no local de destino da droga, quando houver postagem do exterior para o Brasil com conhecimento do endereço designado para entrega, proporcionará a eficiência da colheita de provas relativamente à autoria e, consequentemente, também viabilizará o exercício da defesa de forma mais ampla.